Não me deixes ir, Diana, gritou Olívia, a voz quebrada pelo vento salgado que subia do Tejo, enquanto segurava o braço da amiga com uma força que surpreendia até si mesma. As duas estavam no mirador de Santa Catarina, em Lisboa, naquele fim de tarde de verão em que o sol se afogava no rio como um coração ferido. Diana virou-se devagar, os olhos marejados, e por um instante o mundo parou. Era o verão de 2018, e tudo começara como uma amizade inocente. Olívia e Diana conheciam-se desde a infância, em Coimbra, onde as famílias passavam férias juntas nas quintas antigas de Mondego. Olívia, filha de um professor universitário rigoroso, crescera entre livros e fado, com aquela melancolia portuguesa que se chama saudade mesmo quando ainda não há motivo para ela. Diana, mais livre, filha de uma família de comerciantes do Porto, trazia sempre o riso fácil e o gosto pelo mar. Aos 10 anos, juraram amizade eterna numa praia do Algarve, construindo castelos de areia que as ondas destruíam, mas que elas reconstruíam com teimosia. Anos depois, já adultas, reencontraram-se em Lisboa. Olívia estudava arquitetura, fascinada pelas curvas dos azulejos e pelas sombras dos palácios. Diana trabalhava numa galeria de arte no Chiado, rodeada de quadros que falavam de amores impossíveis. Viviam juntas num apartamento pequeno na Bica, com vista para o elevador que rangia como um lamento antigo. As noites eram de conversas infinitas, de vinho verde e de fado ouvido na rua, onde uma voz rouca cantava Amália Rodrigues. Mas algo mudara. Olívia sentia no peito, como uma dor doce que não explicava. Quando Diana ria, o seu riso ecoava dentro dela de forma diferente. Quando Diana tocava-lhe no braço para enfatizar uma história, o toque queimava. É só amizade, repetia Olívia para si mesma, no silêncio da noite, enquanto ouvia a respiração calma da amiga no quarto ao lado. Mas a saudade que sentia quando Diana saía com amigos era maior do que qualquer ausência anterior. Uma noite, após uma exposição no Bairro Alto, voltaram para casa embriagadas de vinho e de música. Diana dançara com um homem qualquer e Olívia observara de longe, o coração apertado. Por que esta dor? Pensou. Ela é minha amiga, a minha melhor amiga. Não posso querer mais. Mas queria. Queria o olhar dela só para si, o toque dela como algo eterno. No Miradouro, naquela tarde fatídica, Diana anunciara que ia partir para o Brasil, um emprego numa galeria em São Paulo. É uma oportunidade, Olívia. Não posso recusar. E Olívia, incapaz de conter o turbilhão interior, explodira. Não vás. Fica comigo. As palavras saíram como um pedido, quase uma súplica. Diana parou, confusa. Mas porquê? Tu tens a tua vida aqui. Olívia sentiu as lágrimas quentes. Porque te amo. Não como amiga. Amo-te de verdade, Diana. Desde sempre, acho eu. O silêncio que se seguiu foi mais pesado que o nevoeiro que subia do rio. Diana recuou um passo, os olhos arregalados. Olívia. Isso não pode ser. Somos amigas. E as pessoas? A minha família? Em Portugal, as coisas mudaram, mas não tanto assim na nossa casa. Olívia sentiu o mundo desabar. A confissão que guardara como um segredo sagrado, agora exposta ao ar livre, parecia profana. Eu sei que é proibido. Sei que a sociedade olha de lado, que as mães falam baixo nas missas, que os pais fingem que não existe. Mas o meu coração não mente. Diana abanou a cabeça, as lágrimas caindo. Não posso. Desculpa. E virou-se, correndo escada abaixo, deixando Olívia sozinha com o pôr do sol que sangrava no Tejo. Naquela noite, Olívia não dormiu.
O apartamento parecia vazio sem a presença de Diana, que se trancara no quarto. Como fui tão cega, pensou Olivia. A amizade eterna que sonhávamos era isto, um amor que não pode ser dito. Recordava as tardes em Coimbra, quando adolescentes, deitadas na relva da Quinta das Lágrimas, falando do amor de Pedro e Inês, aquela história trágica que todos os portugueses conhecem. Eles amaram contra tudo, dissera Diana na altura. Mas pagaram caro. Agora, Olivia compreendia a dor de Inês, assassinada por um amor proibido. Dias passaram em tensão. Diana evitava o olhar de Olivia, marcando a viagem. Olivia, por sua vez, mergulhava no trabalho, desenhando edifícios que nunca seriam construídos, como o seu amor. Mas o conflito interior crescia. Se ela for, perco-a para sempre. Mas se ficar, será por pena? A saudade antecipada era insuportável. Uma semana antes da partida, convidaram Sofia, a amiga comum de infância, para jantar. Sofia, agora casada e mãe, viera do Porto. O jantar foi forçado, risos falsos. Sofia, perspicaz, notou a frieza entre as duas. O que se passa aqui? Parecem estranhas. Diana riu nervosamente. Nada, só cansaço. Mas Sofia, após o jantar, quando Diana foi à cozinha, puxou Olivia para o lado. Diz-me a verdade. Amas a Diana, não é? Olivia empalideceu. Como soubeste? Sofia sorriu tristemente. Sempre soube. Desde crianças. Mas em Portugal, nestas famílias tradicionais, não se fala. Olivia sentiu alívio e medo. Ela sabe. Confessei-me. E agora vai-se embora. Sofia abraçou-a, luta por ela. O amor verdadeiro vale o risco. Mas Olivia duvidava. A sociedade portuguesa, embora mais aberta que antigamente, ainda carregava o peso do catolicismo antigo, das famílias conservadoras, especialmente fora das grandes cidades. Na véspera da partida, Diana fez as malas em silêncio. Olivia observava da porta. Não precisas ir. Diana parou. Preciso. Para esquecer isto. Olivia aproximou-se, o coração aos saltos. E se eu for contigo? Diana virou-se, os olhos brilhantes. Não complices mais. Mas o toque das mãos, ao ajudar com uma mala, foi elétrico. Por um instante, olharam-se profundamente. Eu também sinto algo, murmurou Diana, quase inaudível. Mas tenho medo. Olivia sentiu esperança renascer, frágil como uma flor no inverno português. Diana partiu no dia seguinte, deixando um bilhete. Preciso de tempo. Perdoa-me. Olivia ficou com o apartamento vazio e quando memórias. As noites eram de insônia, ouvindo fado na rádio, canções de Amália que falavam de amores perdidos. Porque eu, pensava. Porque este amor que a sociedade chama errado, mas que sente tão certo? Passaram meses. Cartas trocadas, curtas e cautelosas. Diana descrevia o Brasil, a agitação de São Paulo, mas entre linhas transparecia saudade. Olivia respondia com notícias de Lisboa, das obras na universidade, mas o não dito pesava mais. Olivia mergulhou no trabalho, projetando uma restauração em Alfama, onde as casas de fado escondem histórias de paixões secretas. Lá, numa noite, ouviu uma fadista cantar estranha forma de vida e chorou em silêncio. O meu coração virou ao contrário, dizia a letra, e era exatamente isso. Sofia ligava frequentemente. Ela pergunta por ti. Olivia suspirava.
Mas não volta. Sofia, mais ousada, decidir intervir. Viajar ao Brasil para visitar família e encontrar a Diana. Ela sofre, Olívia. Ama-te, mas o medo da família, dos amigos. Em Portugal, aceitam casamentos gays, mas nas nossas casas tradicionais ainda é tabu. Olívia sentiu raiva e compreensão. A sociedade portuguesa evoluíra, leis progressivas, orgulho em Lisboa, mas nas famílias católicas, o amor entre mulheres ainda era sussurrado como pecado. Quero lutar, disse a Sofia. Mas sem atrair. Um dia, Diana ligou. A voz tremia. Volto a Portugal. Por uns dias. Olivia's coração acelerou. Encontraram-se no aeroporto, abraço hesitante. Diana parecia mudada, mais magra, olhos profundos. Senti falta disto tudo. De ti. Passearam por Sintra, nos palácios românticos, onde o nevoeiro envolve tudo em mistério. Sentadas no Jardim da Pena, Diana confessou: no Brasil, tentei esquecer. Saí com homens, mas nada. Tu estás em mim. Olívia tocou-lhe a mão. E eu esperei. Todos os dias. Beijaram-se ali, escondidas entre as árvores, o primeiro beijo tímido, cheio de anos reprimidos. Mas Diana recuou. Não posso. A minha mãe. Se souber, desaba o mundo. Olívia sentiu dor aguda. Então é proibido para sempre. Voltaram a Lisboa em silêncio. Diana ficou no apartamento antigo. As noites eram de proximidade, mas sem toque. Olívia lutava interiormente. Quero-a há tanto, mas respeitar o medo dela dói mais que a ausência. Sofia organizou um jantar, convidando-as. Lá, bebeu-se muito vinho do Douro. Sofia, embriagada, confrontou Diana. Amas Olívia? Toda a gente vê. Para que esconder? Diana corou. Não é tão simples. A família no Porto é conservadora. O pai fala mal dos modernos. Olívia defendeu-se, mas nós somos modernas. Portugal mudou. Diana chorou. Eu mudei menos. Naquela noite, sozinhas, Diana cedeu. Abraçaram-se, chorando. Amo-te, Olívia. Mas tenho medo do que virá. Olívia beijou-a suavemente. Enfrentamos juntas. Mas o conflito crescia. Diana recebeu chamada da mãe: volta para Brasil. Aqui falam de ti. Rumores haviam chegado, talvez por Sofia, que tentara ajudar. Diana entrou em pânico. Vou voltar. Olívia implorou: fica. Luta comigo. Mas Diana, dividida, preparava-se para partir novamente. Olívia sentia traição, não de Diana, mas do destino. Por que este amor tão difícil? Em livros, em fados, amores proibidos acabam mal. Pensava em Pedro e Inês, coroada morta pelo amor. Sofia, arrependida, confessou: falei com a tua mãe, Diana. Pensei que ajudava. Diana explodiu: traíste-me. Olívia, no meio, protegeu Diana. Ela quis bem. Não a culpes. Mas o dano estava feito. A família de Diana exigia explicações. É só amizade, mentiu Diana ao telefone, mas a voz quebrava. Olívia, vendo o sofrimento, decidiu: se precisas de espaço, dou-te. Mas não te perco. O amor tornava-se mais profundo, mas o proibido pesava.
O regresso de Diana ao Brasil foi como uma faca no peito de Olívia. Meses de silêncio, só mensagens frias. Olívia caminhava pelas ruas de Lisboa, vendo casais de mãos dadas, e invejava a liberdade deles. Por que nós não? Mergulhou na saudade portuguesa, ouvindo fado em casas escondidas de moraria. Uma fadista cantava Tudo isto é fado, e Olívia pensava, sim, o destino joga conosco. Sofia tentava consolar. Ela volta. O amor vence. Mas Olívia duvidava. Amor proibido raramente vence nas histórias reais. Um dia, notícia chocante, Diana voltava, mas não sozinha. Trazia um namorado brasileiro, anunciado à família como o homem certo. Olívia soube por Sofia que ouvira da mãe de Diana. O mundo desabou. Traição, pensou. Mas era proteção? Diana chegara a Lisboa, evitando o apartamento. Encontraram-se por acaso no Chiado. Diana, começou Olívia. Diana, ao lado do homem, sorriu forçado. Olá, amiga. O homem, simpático, apertou a mão. Olívia sentiu náuseas. Naquela noite, mensagem de Diana: preciso falar contigo. Ósnia. Encontraram-se no mirador inicial. Diana chorava. É falso. O namorado é para acalmar a família. Mas não suporto. Olívia, ferida, recuou. Machucaste-me. Diana suplicou, perdoa. O medo venceu. Abraçaram-se, o amor renascendo mais forte. Mas o incidente emocional aproximava-se. Sofia, sentindo culpa pela traição involuntária anterior, decidiu ajudar novamente. Confrontou Diana na presença da família, no Porto, numa visita. Di a verdade à tua mãe. Amas a Olívia. Diana negou, em pânico. Mas a mãe ouvira rumores. Explodiu a discussão. É mentira. Amizades assim não existem. Diana, pressionada, negou tudo. Olívia é só amiga. Mas a mãe, conservadora, proibiu contacto. Não quero escândalo na família. Diana, destruída, ligou a Olívia. Acabou tudo. Não posso mais. Olívia, em Lisboa, sentiu o abismo. Não acredito. Guta. Mas Diana, frágil, cedeu à pressão. Adeus, Olívia. Olívia decidiu agir. Viajou ao Porto, confrontar Sofia primeiro. Por que traí-la assim? Sofia chorava, queria que fossem felizes. Então, Olívia foi à casa de Diana. A mãe abriu a porta, fria. Ela não quer ver-te. Mas Diana, ouvindo, correu. Deixa-a entrar. No quarto, sozinhas, Diana desabou. Quero-te, mas o medo. Olívia protegeu-a, eu enfrento por nós duas. Beijaram-se apaixonadamente, mas sem excesso, só emoção pura. A mãe ouviu, entrou. Escândalo. Saiam da minha casa. Diana, pela primeira vez, rebelou-se. Amo-a, mãe. É o meu destino. A mãe, chocada, saiu batendo a porta. Diana e Olívia fugiram para Lisboa, juntas enfim. Mas o conflito interior de Diana era profundo. Traía a família por amor. Sinto culpa. Olívia consolava, o amor verdadeiro liberta. De volta a Lisboa, viveram escondidas no início.
O apartamento na bica tornou-se refúgio. Noites de conversas profundas, de toques tímidos, de descoberta mútua. Olívia sentia felicidade, mas via a luta interna de Diana. Sonho com a mãe zangada. Com o Porto que perdi. Portugal, com sua aceitação crescente, ajudava. Amigas em Lisboa apoiavam, orgulho anual passava. Mas a família era ferida aberta. Sofia pediu perdão. Fui impulsiva, mas o incidente forçou a verdade. Diana perdoou aos poucos. Passeavam por Belém, comendo pastéis de nata, olhando o mar. Aqui sinto paz, dizia Diana. Mas cartas da família chegavam, culpabilizando. Diana chorava. Sou egoísta? Olívia, não. Amas verdadeiramente. Viagem ao Algarve, praias desertas no inverno. Caminhadas em falésias, vento limpando almas. Diana abriu-se mais, no Brasil tentei negar. Mas tu eras a saudade constante. Olívia confessava medos, temi perder-te para sempre. O amor aprofundava-se, romântico, humano. Falavam de futuro, talvez a adoção, leis permitiam. Mas traição antiga voltava. O namorado brasileiro escreveu, expondo tudo à família de Diana como vingança. Mais pressão. Pai de Diana ligou, volta ao bom caminho. Diana hesitou. Talvez deva ir. Olívia, coração partido, escolhe-nos. Diana escolheu. Ico. Contigo. Anos passaram. Diana cortou laços tóxicos, mas saudade da família persistia. Olívia apoiava, paciente. Trabalhavam juntas numa galeria, arte refletindo amores diversos. Viagens a Coimbra, Quinta das Lágrimas. Como Inês e Pedro, mas nós vivemos, dizia Olívia. Diana sorria, sim, o nosso final é feliz. Mas conflito interior culminava. Diana recebeu notícia, mãe doente. Viajou ao Porto. Confrontou. Ama Olívia. Aceita ou percute? Mãe, enfraquecida, cedeu parcialmente. Não entendo, mas és minha filha. Reconciliação lenta. Olívia esperava em Lisboa, ansiosa. Se não voltares. Mas Diana voltou. Ela aceita, aos poucos. Abraço eterno. Sociedade via-as como casal normal. Lisboa acolhia. Mas Diana ainda lutava, sinto culpa por magoar. Olívia, o amor cura. Noites de fado, cantando juntas baixinho. Amor proibido tornara-se aceito, através de dor. Hoje, em Lisboa, Olívia e Diana vivem o amor pleno. Casadas numa cerimónia simples no Tejo, com Sofia como madrinha. A mãe de Diana veio, chorando de emoção misturada. Aprendi que amor é amor, disse. Olívia reflete, da amizade eterna ao proibido, ao incidente que nos uniu, chegamos à redenção. Diana, a saudade transformou-se em presença eterna. Caminham de mãos dadas pelo miradouro onde tudo começou. O sol poente ilumina-as, como bênção. Em Portugal, onde fado canta destinos cruzados, o delas é de esperança. Amor vence medos, famílias curam feridas. Humanidade no coração português, aceitação nasce da dor, mas floresce sem luz. E assim a amizade eterna tornou-se amor eterno, redimido.